Ih, Gabigol está numa panela de pressão. O que que aconteceu, Gabi? Ih, Gabigol ganhou um gancho aí de 2 anos por desrespeitar os oficiais que não seguiam os procedimentos indicados para o antidoping. Uma equipe da Autoridade Brasileira de Controle de Dopagem foi ao CT do Flamengo fazer o teste surpresa no Gabigol, que tomou uma série de atitudes que geraram denúncia e posteriormente a punição por 2 anos por fraude antidoping. Lembrando, se for comprovado o doping, ele vai pegar 4 anos de suspensão. É muito tempo. Tomara que não, né? Mas ele pode recorrer, mas isso vai dar muito pano para manga, né? Então eu não sei se ele vai poder jogar, né? Agora, debate esportivo, STJD, que fala com os comentaristas. Vamos ao vídeo. Créditos ao ESPN Brasil. É uma situação complicada aí do jogador do Flamengo. Isso aí, deixe seu joinha, seu like para ajudar o canal a crescer e vamos ao vídeo. Acho que foi muito bem dito por Vossa Senhoria. Esse de fato é o caminho, mas eu não consigo te precisar, porque agora envolve uma outra instância, um outro tribunal que foge da nossa alçada, e ainda cabe muito mais de ação, né? Então o processo ainda não terminou no Brasil, isso precisa ser sempre bem lembrado, né? Ainda que os embargos, no meu sentido, sejam. Com chances remotas, né? Eles ainda existem, né? E não dá para estimar quanto tempo isso vai demorar para ocorrer. João Guilherme é um nome conhecido aqui do nosso clube, né? Com certeza, falei com ele hoje, por sinal. É um Agora, prazer. Mauro, é um caso até raro, né? Esse tipo, né? Acho que é uma coisa que também a gente tem que levantar aqui, né? É assim, e eu gostaria de saber, pelo que eu entendi ali, doutor João Guilherme, o Gabigol poderia recorrer aqui ainda, antes de ir ao CAS? É isso? Por embargos de declaração. Mas aí seria para sanar eventual omissão, dúvida, contradição, para depois recorrer ao CAS. Se ele optasse por ser julgado pela instância ordinária, isso ele poderia ter feito, ele seria julgado pela Câmara, em primeiro grau, e em segundo grau seria o Tribunal Pleno. Ele optou pela seara extraordinária, então o caso só agora para o caso depois de embargos de declaração, se houver. O doutor, o senhor entende que essa pena é por causa da tentativa de burlar o teste? Porque houve a demora para a realização, mais que o desrespeito, é a desconfiança que leva a essa pena ser tão longa, de 2 anos? Não, a pena, se você parar para analisar, ela é a mínima, né? Porque a sanção por fraude ela começa numa sanção base de 4 anos e pode ser derrubada até 2 anos, se você conseguir comprovar alguma condição excepcional. O caso em específico, eu não conheço ele no julgamento, e se eu não participei. Então eu não consigo trazer as minúcias para saber quais foram as condições excepcionais que derrubaram a sanção de 4 para 2 anos. Isso aí eu não posso falar, e mesmo que eu tivesse conhecimento disso, eu não poderia falar, porque o processo ele corre em segredo de justiça, né? Então, mas com relação aos procedimentos, isso nós conseguimos conversar. E naquilo que eu conseguir sanar as dúvidas, eu com certeza vou me esforçar. O doutor João, o exame foi feito e ele não foi pego no doping. Não existe doping para o Gabriel. Mas existe uma suspeita. A suspeita de que ele tenha dificultado ou tenha limitado ou tenha intimidado ou não tenha tratado bem as pessoas. Tudo isso pode levá-lo a uma pena dessa gravidade? O primeiro ponto que a gente precisa dar uma desmistificada na dopagem é diz respeito a se é doping ou se não é, se é caso de uma infração à regra antidopagem ou não. O instinto, digamos assim, do ser humano já nos leva àquela posição de que é a presença ou o uso de uma substância que leva a pessoa a uma infração à regra antidopagem. Não. Nós temos 11 infrações que configuram a infração à regra antidopagem. Então, nós precisamos tomar muito cuidado com essa premissa. A fraude é uma infração à regra antidopagem,
assim como a fuga também é, a cumplicidade também é, a administração de medicamentos de forma equivocada também é, uma fraude, uma conduta contrária à ética e às sanções antidopagem. Então nós precisamos tomar esse cuidado, esse zelo. E tendo isso em mente, nós temos aí caracterizado, se o tribunal assim decidiu, volto a dizer, não participei do julgamento, ainda que tenha trabalhado na denúncia, se foi caracterizada fraude no processo pelo tribunal, o Gabigol cometeu uma infração à regra antidopagem. Isso precisa ficar muito claro. E a sanção, como eu já disse, já respondi, ela é a mínima para fraude. Ela vai de 4 a 2 anos. Sim, você pensa na dopagem sempre ao inverso. Você começa da mais alta e vai progredindo. Ele pegou a sanção mais leve se você analisar friamente o código. Eu não conheço o caso com relação ao que foi discutido hoje em sessão de julgamento. O caso é fraude ou tentativa de fraude. Zinho, alguma questão, doutor João Guilherme? Eu tenho duas dúvidas, né? Primeiro, agradecer, né, ao doutor João Guilherme por estar aqui conosco, muito obrigado. E até como um ex-atleta, eu tenho duas dúvidas, doutor. Desculpe a minha ignorância, mas eu vou perguntar. Os meus companheiros aí no programa falaram o seguinte: pegou 2 anos, mas voltou o tempo e praticamente é como ele cumpriu já 1 ano. Mas nesse 1 ano, o Mauro Nave falou muito bem, ele jogou. Ele foi campeão. Como é que é essa punição? Ele pegou 2 anos, mas aí ele já campeão cumpriu não, um Brasil. Ano, mas ele não cumpriu. O Flamengo não ganhou nada no passado de título. Não, ele foi campeão. O Flamengo não ganhou nada no ano passado, realmente, mas ele jogou, né? Ele jogou, ele fez gols e poderia ter sido campeão. Perfeito, entendi perfeitamente a sua pergunta e eu acho que eu consigo responder. Vamos lá. Primeiro ponto diz respeito aí à demora, né, do julgamento. Isso é o processo antidopagem, ele não é tão simples quanto todo mundo acha que é. Ele comporta certas nuances que precisam ser analisadas com muito carinho e com muito cuidado. E carinho é o termo correto, tá? A gente precisa sempre analisar com carinho, até porque nós estamos não só sentando um atleta por um longo período da prática do esporte, como também estão protegendo e blindando o esporte. Então, nós temos a questão aí da retroatividade, que eu não posso dizer o porquê que o processo demorou tanto, porque isso aí diz respeito às reais condições que aconteceram no processo. Tá? A pergunta foi muito bem feita e ela deve ser muito bem respondida, e espero que à altura. Um atleta em um esporte coletivo, ele não, se for flagrado dentro da sua, pela sua agremiação, ele não afeta a sua agremiação. Agora, se isso acontecer com mais de 2 atletas, aí você já pode afetar a coletividade, entendeu? Mas como for só um caso de um único atleta, você não pode espalhar isso à agremiação. Você pode pensar, inclusive, no caso do Maradona. O Maradona foi flagrado com substâncias proibidas na competição. Salvo engano, foi Estados Unidos. A sanção dele, a suspensão dele, a substância proibida encontrada na urina dele não afetou a agremiação argentina. Então, só trazendo aí um paralelo para vocês entenderem. Não, ficou perfeito. O Pogba agora é a mesma coisa. O Juventus não tem nada a ver com o que ele fez. É um caso individual dele. Mas foi legal essa resposta. Eu só queria tirar a minha segunda dúvida. Vai lá. Em cima dessa primeira, até para a gente entender. Vamos dizer, então, ela foi retroativa, entende que não é para prejudicar a agremiação, mas acaba beneficiando ele também, porque ele já cumpriu 1 ano. Caso seja mantida essa punição. Aí me vai a segunda dúvida. Ele vai recorrer. Não sabemos o tempo que vai durar esse julgamento. Caberia um pedido de ele continuar exercendo a sua
função até esse julgamento acontecer. Seria um efeito suspensivo? Porque a gente vê alguns casos. É, a gente vê em outras situações, não de doping. Mas é a pergunta. Já que foi retroativo, não vai para o clube e ele acaba sendo beneficiado, porque ele exerceu a sua função nesse um ano. Então eu queria saber assim: se demora um tempo muito longo, cabe um efeito suspensivo para ele poder jogar até o julgamento? Aí é uma questão que envolve já as regras do CAS. E provavelmente, né, aliás, eu rendo as minhas homenagens aí ao doutor Bichara e à doutora Juliana Vesmo, que defenderam o atleta e defendem sempre com muito, muito carinho, são bons advogados. Eu não tenho dúvida nenhuma que eles vão tentar essa solução para poder fazer com que o Gabigol continue jogando aqui no Brasil, mas eu acho difícil de conseguir essa suspensão, esse efeito suspensivo. Tá bom, doutor João Guilherme Guimarães Gonçalves, muito obrigado pela sua participação, pelas suas explicações aqui no nosso SPNFC. Um abraço e até a próxima, amigo. Obrigado, viu? E boas pedaladas pro senhor. Obrigado. Obrigado, um forte abraço a todos e tenham todos uma boa noite. Boa noite. Obrigado. Vamos lá, vamos pro intervalo aqui. E agora complicou para Gabigol. Ele vai pegar 2 anos de condenação. Entenda as atitudes de Gabigol no CT do Flamengo, que foram consideradas tentativa de fraude no antidoping. Segundo as denúncias, o atacante desrespeitou os oficiais e não seguiu os procedimentos indicados e afirmou que não faria mais exames. Se ele for condenado, ele vai pegar 4 anos de suspensão. É muito tempo. Isso foi o ano passado, dia 8 de abril, às vésperas do segundo jogo da final do Carioca. Então, ele vai voltar, mas 4 anos é muito tempo. Deixe o seu joinha, seu gostei, se inscreva no canal para dar uma moral.